agora de lá de cima. Rapaz, acabou de acontecer, ué. Tá doida. Olha o trem de perna pro ar lá, pela. Dá uma olhada. Tá doida. Tô aqui no meio da rodovia, dá até medo de passar lá, ué. O trem virar de acordo e cair em riba do meu carro. Mas vou ter que passar lá. Não tem jeito, não. Tem que passar por lá. Acabou de virar piroleiro o trem aqui, pelo jeito. Não tem polícia, não tem nada aqui. Você tá louco, meu. Nem sinalização e nada. Mudou de acordo, hein? Você tá doido, mano. Tá doido. Pelo jeito o trem voltou de ré, pela. O motorista tá falando assim, veio subindo. Prendeu o ponto, ele voltou pra trás. Tá pingando até combustível, deixa eu vazar daqui, velho. Olha aí. Tá. Aí. Deixa eu ver, então eu voltei de ré. Tá doido. Chegando em Ipuã aqui, ó, o serviço. Terceiros, ainda morenos, terceirizado. Ele tá metendo contra-fogo aqui pra ver se controla o fogo lá. E vem manter contra-fogo na beirada aqui. Já pôs o fogo aqui agora, lá vai pôr um fogo pra ir afora. Olha o contra-fogo, ó. Não. Se é por nós, é contra nós. Meteu contra-fogo, ó. A pipoca arrebentando, piruá. O frio que pesca acabou, não tem frio mais. Rapaz, pensa no homem do fogo. Tá doido, motorinho. Tá pensando de bola aí, PC. Aí é o parceirão, meu brother. Tá doido. Vou estar certo. Hoje tem preguiça. Aí lá, ele vai bruto.